Bom dia, meus amores, tudo bem? Então, a gente vai conhecer a Ilha de Couso, tá? A gente acabou de aqui contratar um negocinho aqui, tipo um hop-on, hop-off. É um ônibusinho que leva pra vários pontos turísticos, quilômetro, fica mais fácil pra gente, né, que tá tipo a pé. E, tipo, foi... Na verdade, eles estavam cobrando 18 euros, a gente conseguiu um desconto, que como somos 7 pessoas, a gente conseguiu um desconto por 10 euros pra cada uma, ou seja, foi bom, né? E, tipo, a gente vai ter essa experiência agora, a gente vai vendo aí no meio do caminho, a gente vai contando um pouquinho pra vocês, tá bom? Agora a gente tá aqui, ó, esperando pra comprar o tal do ferry, que leva a gente até outra ilha, tá? Gente, estamos andando nisso daqui pra poder chegar no ferryzinho, já pegar pra ir pra Gozo. Custou 4,65 euros. E, tipo, ele é enorme. Muito bonito, a gente entra por aqui. Ok? Nunca andei no tapete vermelho. Os tickets que estão fora, so when you come back. Ok. Now you don't need tickets. Ok, thank you. Okay, thank you. All right. We brought a Ryan. You're in boat? No, in a red, I hope so. In a red bus? Yes. Yeah. Ah, sorry. Good choice. Have a good day. Okay, thank you. A gente está no cruzeiro, gente. Fiz um cruzeiro. Olha lá, eu tô filmando, gente. Também, a gente quer ver a vista. Na vista do nosso cruzeiro. Agora, tipo, a gente faz um mini cruzeiro, entendeu? Pra poder chegar até a loteria. Assim. Não é um frito, caramba, mas vale a pena a paisagem. Nessa vai. Gente, ó, fazer um cruzeiro. Vou ter que chegar na frente e fazer arroz. Ah, é? Vou ter que fazer arroz. No navio também é a mesma coisa, não pode ir lá na frente. Check! Olha os carinhas que ficam aqui operando. Olha que legal, com o telefone, as coisas misturam tudo aqui. Olha aqui, entendeu? A buzina, a marra e todas essas coisas que show. Vai lá. Estamos partindo em mais essa aventura. Acompanha aí. Vai daqui até uma ponta bem extrema pra poder ir naquela, tipo uma vistazinha que tem uma pedra muito bonita, que até inclusive é um pano de fundo da tela do Windows. Vocês vão saber daqui a pouco qual é. A gente vai de uma ponta a outra e depois a gente vai fazendo todos os pedacinhos assim, entendeu? Porque pra gente aproveitar bastante o sol lá, porque é muito bonito pra tirar muitas fotos. Thank you.
na grutinha que tem por ali. Ali a grutinha, que lindinha. Gente, estamos chegando aqui num lugar maravilhoso em Gozo. Muito turístico. Nossa, lindo. Vou virar a câmera pra vocês verem, tá? Olha que lindo, gente. Que lindo, que lindo, que lindo. Olha que vista maravilhosa. Não, gente, pra ir pra lá depois. Que show. Vamos tocar na água do Mediterrâneo. Vem aqui. Maravilhoso.